Olá, amados e amadas, estamos aqui na Santana do Capará e olha só, estou com essa turma aqui que nós vamos hoje participar lá do 13º Festival do Pirarucu, é isso mesmo. A gente vai mostrar para vocês tudo como é que esse festival funciona, então vamos junto, né galera? Vamos junto lá ver como é que funciona e olha essa paisagem aqui da Santana do Capará. Porque já é pela segunda vez que você participa. E assim, Sônia, conta pra gente como é que é a alimentação lá. É gostoso? É o ambiente? Como é que é? Gostei muito no ano passado quando eu fui. E já, esse ano já é a segunda vez que eu estou indo pra lá. Gostei muito, a alimentação é muito boa, a receptividade muito boa também. O local, o ambiente agradável, entendeu? Música excelente. E por isso a gente tá retornando pra lá. Olha aí, gente. Então vamos lá, bora lá, que eu vou mostrar pra vocês como é que tá acontecendo esse festival, pra vocês também ficar por dentro, não é verdade? Isso. Não é verdade, Sônia? Então bora lá. Bora lá. Pessoal, estamos aqui com o Divan dos Teclados, que vai participar lá do festival do Pirarucu pela primeira vez também. O Divanzinho, ele é bem conhecido aqui nas comunidades, com seu teclado, né? Maravilhoso. Ele é um nosso músico de Monte Alegre. Conta pra gente então um pouco como que foi esse convite, como que você tá, a expectativa de você. Ah, a primeira vez assim que eu vou tocar lá, né? Você recebeu um o convite da com 2 meses, do Olavo. Primeira vez eu vou lá tocar. É isso aí, gente. Nós vamos gravar pra vocês o Divanzinho lá com o seu teclado. A gente vai mostrar pra vocês. Então, bora lá.
comandante Amazon. E aí estamos aqui com o comandante Ramilson, que ele faz todos os anos, né? Ele leva o pessoal pro festival, não é verdade, Ramilson? Conta pra gente como é que acontece isso. É legal, todo ano a gente é fretado, a gente faz todo o barco ali, de frete. E é bacana, só você é apreciado lá pra saber como é bacana. Tipo, é que você não deu também, né? Isso quando tudo foi legal. Então, bora lá ver como é que vai funcionar todo esse festival por lá. Thank you.
aqui de ver, diante aqui do preço aqui de ver, a comunidade Santa Maria aqui de Itapará, no festival Pirarucu, e ele participa desde o segundo, já estou no 13º, não é verdade? E o Raimundo ele vai dar uma palavrinha, ninguém melhor do que ele para contar tudo sobre a iguaria do Pirarucu e sobre o festival do Pirarucu. Fala pra gente. Festival, 13º festival do Pirarucu, da comunidade Santa Maria de Itapará, tem o objetivo de mostrar que hoje nós temos Pirarucu na nossa região, né, um produto que antes estava em extinção e hoje nós temos isso devido ao nosso projeto de manejo que nós temos dentro da comunidade há mais de 20 anos. Esse projeto só tende a crescer, a cada ano que passa nós temos mais a oferecer para o público. E é isso que vocês estão vendo aí, o Festival do Pirarucu é isso, o Festival do Pirarucu começa, na verdade, desde que a gente começa o processo de vigilância dos lagos até o dia de hoje, que é o dia que a gente está celebrando tudo que se fez lá atrás, para que a gente possa ter esse evento dessa forma, um evento que veio para prestigiar. E Santa Maria do Itapará, outubro e novembro, sem festival do Pirarucu, ela para. Isso aí jamais irá parar um dia. É festival e é isso que vocês estão vendo. Nós temos aí, nós usamos pratos típicos dos nossos antepassados, não usamos nada mais sofisticado, né? Tudo que nós trabalhamos é com aquilo que é natural nosso, da culinária, que nós somos acostumados a comer, né? Tem só uma inovação, né? Que é o churrasquinho do Pirarucu, né? Que aí ao longo dos 10 anos, né, a gente já colocou ele, vem dando certo. É o carro-chefe do festival junto com a Ventresca, mas nós temos o frito, que é muito fiado, a unjica, a caldeirada do Pirarucu, o churrasco Ventresca. E também temos o salgadinho de Pirarucu aí, que é um risório aí com recheio de Pirarucu. Pois é, gente. Então você viu quanta iguaria maravilhosa. Então você já está convidado, você que não veio esse ano de 2019, venha em 2020. Você vai gostar, porque tem bastante coisas gostosas para você saborear. Você aqui da região que gosta de uma boa comida, de uma alimentação assim, é caseira, típica. Venha conhecer o festival do Pirarucu em 2020. Você está convidado, não é verdade? Com certeza, 2020 vem aí, festival do Pirarucu novamente. Continuando com as suas iguarias, vem daí que você não vai se arrepender. Quem gosta de uma boa comida caseira e regional é no festival do Pirarucu. Pois é, amado, olha aqui, eu tô toda caracterizada porque eu vou entrar na, vou invadir a cozinha do Festival do Pirarucu. E aí a gente tem que estar assim, higienizado, pra não cair cabelo na comida, não é verdade? Porque aqui tudo é muito bem organizado, aqui o pessoal tá trabalhando pesado, porque é muita gente. E olha, um batalhão aqui na cozinha trabalhando pra alimentar todo aquele povo lá fora. Então vem cá que eu vou te mostrar. É o desfiado de Pirarucu. Como vocês podem ver, ó, é muita comida. Pirarucu frito. Olha, muito bem feitinho. Tudo muito bem higienizado. Tudo muito bem organizado. Como que é o nome da amada? Lucy. A Lucy aqui faz parte da organização da cozinha aqui no festival. Olha, temos o arroz de acompanhamento. Ai, dona Lucy, a gente tem. Temos o vinagrete para acompanhar também. Olha, aqui tem mais também, né, amada? Olha, a Conceição Miranda faz parte da organização. Olha que outra amada também temos aqui. Não podia faltar, né, gente? O limão. Olha, e aqui os meninos estão aqui na frente.
aplaudida aqui pelo pessoal, aqui pelos seus amigos, pelos seus parentes aqui da comunidade de Santa Maria. Beleza!
e amada. E aí chegou o final aqui do festival do Pirarucu. E olha onde eu resolvi finalizar esse vídeo. Aqui embaixo do pé de castanheira. Porque a castanheira, gente, ela é a árvore típica aqui da região. Aqui a região é conhecida pelas suas castanheira gigante. Então, essa árvore maravilhosa, você que ama a natureza assim como eu, dê o seu super like para essa árvore. A castanha do Pará. Quem não ama a castanha do Pará, não é verdade? Então, gente, eu quero aqui agradecer, deixar o meu agradecimento pelo festival. Pela primeira vez eu participo desse festival, que já acontece há 13 anos. E eu quero deixar aqui meu agradecimento ao Raimundo Neves, a Priscila, a Dona Nete e todo o pessoal que nos recebeu, foi receptivo com a nossa, assim, com as nossas gravações. A gente invadiu a cozinha, a gente mostrou as iguarias, então a gente foi muito bem recebido. A gente só tem a agradecer, assim, entendeu? Então você que não participou esse ano de 2019, venha participar em 2020, gente, porque é muito gostoso as iguarias, são comidas típicas aqui da região, as pessoas são bem hospitaleiras e, como vocês podem ver no vídeo, veio muita gente de vários lugares aqui da região. E assim, gente, eu só tenho que agradecer. Coisas de NASA para vocês. E se você ainda não se inscreveu no meu canal, se inscreva, dê o seu super like e faça os seus comentários, que ajuda bastante. E você também pode me seguir pelas redes sociais, no Instagram, @ Coisas de NASA, e no Facebook, Nazaré Pereira. Corre lá, tem muito posts bacana por lá. E dê o seu super like e me siga, que ajuda bastante. Um beijo grande para vocês. Listening? Damn.